Você sabia que existem animais que estão na Terra há mais tempo que muitos dinossauros? Começando com a tartaruga de Aldabra. Elas podem viver mais de 200 anos e já viram gerações inteiras passarem. Esse aqui é o tubarão da Groenlândia. Ele pode viver até 500 anos. Ele era jovem quando Shakespeare estava escrevendo suas peças. E sabia que os corais cérebro podem viver por mais de 4.000 anos? Eles literalmente cresceram junto com a nossa história. E o Nautilus? Esse fóssil vivo está na Terra há 500 milhões de anos e ainda sobreviveu a extinções em massa. Impressionante, né? Qual desses você achou mais incrível? Comenta aqui, curte o vídeo e compartilha com quem ama curiosidades.